Rafa, sai daí! É logo depois de a Rafa dar oi. Enquanto isso, eu vou escorregar! Yupi! Oi, pessoal! Vai começar mais um vídeo do Clubinho da Rafa! Oi, pessoal! Hoje a gente vai visitar uma loja de brinquedo grande. O que tem lá? Talão. Talão. Olha pro talão. Ô, mamãe. Aquela que eu quero montar, a senhora é minha. Olha, tem leque pra montar. Estou na carruagem? Eu estou na carruagem. Da Cinderela. Olha que tapaneca da Disney. Não conhecia a Bebelá de Menino? Sim, conhecia. Será que tem a Mel e a Laura aqui? Ah, é assim. Você faz o macarrão, coloca no prato, pega e coloca na boca dela e ela chupa. Ah, é? É. Legal. Ah, se a professora Laura estivesse aqui, ia falar... Minhas irmãzinhas!
Só não tem o papai filho. Olha, é igual do doutor da Mônica, né? É, da sua pediatra, né? Gente, vem ver o tamanho do urso. Meu Deus. Eu já tô com 100. Hoje eu tô cansado. Como é que é esse pelo aí? Meu Deus. Olha como que é. É macio? Não. Espeta? É pelicante. Oi? É pelicante. Ah. Olha aqui. Vem ver. Passa a mão. Rafa, é sua Lara escondida na loja. Sabe quem eu achei? A Ladybug. Quer dizer, Marinette, né? Ah, é que eu não conheço as outras, né? A Marinette é a Ladybug, mas depois ela se transforma em Ladybug. Ah, bom. A Peppa vai fazer compras. Olha que as Barbie chiques. Olha, Barbie de Hello Kitty aqui, olha. Olha, Play-Doh. Museu.